I'll get time to realize it's right before my eyes, and I can take it if it's what I want to do. Oi meus amigos, Thiago Flores aqui, e hoje vou falar sobre uma tecnologia que é capaz de facilitar suas gravações de áudio, seja para entrevistas, para música, para podcasts, o que você quiser. Eu vou falar sobre a Focusrite Scarlett Solo. Acompanhe. A Scarlett Solo é uma interface. O que são interfaces? São dispositivos capazes de transformar um sinal analógico, por exemplo, um microfone ou uma entrada de violão, um instrumento em linha, em sinal digital para passar por computador. E dessa forma permitir fazer gravações de áudio. Essa interface é compatível tanto com PC quanto Mac e ela se conecta ao computador através de USB. Ela não precisa nem cabo de energia. Só conectar o USB e sair usando. Pelo menos no caso do Mac, né? Porque para PC, às vezes você precisa instalar um driver para ela conseguir ter compatibilidade, depende do seu computador. No Mac, plug and play, só plugar e fazer suas gravações. Então aqui na parte da frente, pessoal, nós temos as duas entradas, uma entrada XLR com possibilidade de Phantom Power, que é aquela energia para microfones do tipo condensador, e uma entrada de linha, tipo P10, para conectar violões, pianos, instrumentos assim. Se você for usar então instrumentos, você deixa aqui para Inst, que é de instrumento. Se você for usar alguma outra coisa, só mudar para Line aqui embaixo. Cada entrada tem o seu próprio controle de ganho, que fica verde quando você está com o sinal adequado, e caso você esteja com o sinal estourando, o ganho dele muito alto, e esteja clipando o seu áudio, essa partezinha, em vez de ficar verde, ela se torna vermelha para te alertar que o ganho está muito alto, para que você reduza o ganho e normalize o seu som. Aqui temos esse botão de monitor, se você estiver usando fone de ouvido ou caixas de som, para que você controle o volume desse monitoramento. Entrada para fone também do estilo P10 aqui, e uma seleção de Direct Monitor, que é para você monitorar o seu som sem lag, sem latência, em tempo real. Isso é muito bom quando você estiver tendo algum atraso que está te dificultando para gravar. Aí no Direct Monitor, tempo real, você não sofre com esse problema. Aqui na parte de trás, a gente vê o cabo USB que está dando energia para a interface. Ela não precisa de nenhum outro tipo de fonte de energia, nada disso. E as duas saídas RCA para caixas de som externas. A qualidade das suas gravações de áudio vai depender de dois fatores. Primeiro, a qualidade dos equipamentos de som que você usar. Instrumentos, por exemplo, o violão, ou o seu microfone, ou o que seja, e a qualidade do pré-amplificador da sua interface. E quanto a isso, eu estou muito impressionado, porque o pré-amplificador da Scarlett Solo é excelente. Ele entrega um som de muita qualidade. Ele consegue gravar 24 bits e 192 kHz. Para você ter uma noção, uma gravação num CD é de 16 bits e 44.1 kHz. Agora tem uma coisa que eu recomendo bastante, que é registrar a sua interface no site da Focusrite. Fazendo isso, você tem direito a baixar de graça o Pro Tools First, que é um dos principais programas para gravação de áudio, e também o Ableton Live. E o Ableton Live ele não é tão famoso, mas também ele tem muita capacidade de fazer gravações de alta qualidade para você. Sem falar que também tem vários samples, que são amostras de alguns instrumentos para você conseguir baixar de graça lá pelo site da Focusrite assim que você faz o registro. Eu mesmo tenho gravado os meus podcasts do 2Techs usando essa interface e um microfone condensador. Microfone este aqui que você precisa de uma fonte de energia para ele. Então, esse tipo de microfone precisa do 48 volts que a Focusrite tem, que é o Phantom Power. Então agora a primeira demonstração para vocês do violão em linha com o microfone condensador.
Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? What do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change, and in the bad times I feel myself. Agora vejo um microfone dinâmico gravado com violão ao mesmo tempo e com outros instrumentos gravados depois. In a few weeks I will get time to realize it's right before my eyes, and I can take it if it's what I want to do. I am leaving and this is starting to feel like it's right before my eyes, and I can taste it. It's my sweet beginning. I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to. E essa gravação aqui é um piano conectado na entrada de linha e a voz conectada no microfone dinâmico XLR. Lately I have had the strangest feeling, with no vivid reasons here to find. Yet the thought of losing you's been hanging round my mind. Far more frequently you're wearing perfume, if you say no special place to go. When I ask you of the thoughts you're keeping, you don't know, never know. Well, I'm a man of many wishes, hope my premonition misses. It's what I really feel. My eyes won't let me hide, 'cause they always start to cry. 'Cause this time could mean goodbye. Agora, nem tudo são mil maravilhas, né? A Focusrite Scarlett Solo tem um defeito que eu acho que complica bastante, que é, se você vai ouvir o retorno direto dela sem atraso nessa opção de Direct Monitor, o som do seu vocal vai ficar um pouquinho baixo, fica um pouco difícil de se ouvir. Por quê? Porque quando você regula o volume para que ele não estoure, ele não clipe, e regula junto ali um violão ou outro instrumento, o som da voz tem a tendência a ficar mais baixo que o do instrumento, e aí dificulta da gente se ouvir. Isso você pode resolver se você escutar o retorno a partir do seu software do seu computador. Pode ter um pequeno lag, um pequeno atraso, uma latência, mas compensa porque você se escuta muito melhor para cantar do que ouvindo direto dela. Então é isso, meus amigos. Focusrite Scarlett Solo, a interface que eu escolhi para as minhas gravações. Acho que ela tem um preço justo pela qualidade que ela entrega e eu recomendo sim a compra para vocês. Se vocês gostaram do vídeo, compartilhem ele com os amigos e logo logo tem mais novidade de tecnologia aqui no canal. Combinado? Um abraço, até mais!